documentário, não é uma festa, não. É uma mega festa. Me acompanha, é o Wish Day. Vocês vão entender. Alô, meninas. Muito obrigado. Olha só que batalhão de recepcionistas lindas e muito bem vestidas. Isso é um fraque. Que bom. Cadê o meu anfitrião? O meu anfitrião, o Renan Bastos. Tá aqui o Renan. Renan, muito obrigado pelo convite. Que maravilha que isto que você está organizando. Eu acabei de falar, aqui direto do Rio, uma mega festa. Nós estamos no Hotel Windsor, não é? E é o Wish Day. Porque deixa eu explicar para vocês. Esta festa soleniza, marca a chegada do Wish Money ao Brasil. É uma holding americana de investimentos e entretenimento que já está presente em mais ou menos 50 países e que tem o nosso querido Renan aqui no comando desta feita dedicado a apresentar ao Brasil o Wish Money. Então, na verdade, tem bastante tempo que a gente já está planejando a entrada da empresa aqui no Brasil da forma correta. A gente sabe que o povo brasileiro merece uma empresa decente, merece uma empresa que, de fato, agregue valor na vida deles. Então, a Wish Money, o que, que ela pretende fazer? Ela quer levar ao máximo de pessoas possíveis a oportunidade delas conhecerem mercados que elas não conheceriam da forma correta, como o mercado de apostas, apostas esportivas, o mercado de pôquer, o e-commerce, o mercado de investimentos de criptomoedas, que é o futuro. Eu sempre falo que hoje a gente está na grande transição do sistema bancário para o sistema de criptomoedas e poucas pessoas estão se antenando para isso. Eu tenho falado isso aqui. Então, a gente está tentando hoje mostrar para as pessoas só esse outro lado que muitas vezes passam a vida toda sem conhecer. Bom, e você falou em áreas de atuação. Você falou em entretenimento, você falou em pôquer. Casa de apostas. Detalhe, como assim apostas? Então, a gente tem um site de apostas, assim como as maiores do planeta, Betfair, Bet365. Então, a gente tem o nosso próprio site de apostas. A gente tem o nosso próprio site de poker, que hoje, eu não posso falar... Ainda não. A gente vai falar o site que a gente acabou de adquirir, um dos maiores do planeta. Inclusive, a gente trouxe grandes celebridades. Você já fala para mim aqui. Grande celebridade do poker, Felipe Mojave, vai estar aqui com a gente. Ele vai estar... É um site que ele já divulga há bastante tempo. Inclusive, ele era da PokerStars, que é o maior site de poker do mundo, e hoje está com a gente aqui. Agora, não tem sempre notícia aqui para mim. PCF, na verdade, Players Come First. Então, é um dos maiores sites do mundo. Hoje a gente tem mais de 5 milhões de usuários que jogam poker diariamente nesse site. Então, a gente trouxe aí grandes celebridades do poker para que dê realmente credibilidade ao mercado. E não só pessoas jogarem, a gente vai estar ensinando poker, a gente vai estar divulgando, duplicando, na verdade, essa modalidade que hoje no Brasil é considerado um esporte. Então, a gente vai ter aulas com o Felipe Mojave e outras pessoas também que são profissionais do mercado para poder divulgar esse esporte aqui no Brasil. Parabéns, Renan. Obrigado. Caramba, já te vejo mais. Olha. Deixa eu andar, vamos caminhar na festa, porque isso aqui tá lindo. E olha a dimensão dos salões. Você não está aumentando, 56. Não? 5,6. Ah, eu não tenho interesse nenhum em aumentar, viu? Pode ter certeza. É porque as pessoas às vezes aumentam a idade. Ah, brincadeira que eu faço, não? Só para dizer assim, olha como eu estou bem. Verdade. Ai, não. Eu gosto de falar a verdade, sabe? Solange Frazão, 56 anos, em grande forma, olha a forma. E pioneira. Essa história toda de fitness no Brasil, foi você que começou essa bandeira. Sim, levantei uma bandeira maravilhosa. Eu acho que a saúde é tudo de bom, né? E eu lembro que em 98, quando eu comecei, que o Dantino me levou na Hebe e falou assim, olha... Sérgio Dantino! Ai, que saudade dele! Essa moça, ela tem muito a dizer, ela tem muito conteúdo para falar com vocês, mulheres, vamos praticar exercícios. Então foi isso, né, Mauri? Eu levantei uma bandeira, eu coloquei as mulheres para praticar exercícios, ensinei muito na TV, né, fiz todos aqueles trabalhos. Três netos hoje. Hoje tem três netos.
Quais são as idades? 2 aninhos, 1 ano e 10 meses. De quantos filhos? De duas filhas. As minhas filhas casadas. E a Bruninha tem a Malu, que coisa linda. E a Tabata tem o Tiago e o Tom. E o Luca ainda não casou, tá com a mamãe ainda. Tá com a mamãe ainda. Solange, você na época, não é? Quando você começou a insistir nessa história, soava mais como uma recomendação de exercício do que propriamente moldar o corpo e etc. Sim, eu sempre quis conscientizar, né? É diferente só de falar em corpo, por isso que eu acho que foi muito importante. Porque a conscientização que você precisa praticar exercício todos os dias, isso é o mais difícil. Então as pessoas acham que é só para o verão, só para o carnaval, é só para ficar com o corpo bonito, e não, é para uma vida mais longa, é para longevidade, é para uma qualidade de vida. Jogar pôquer também. Jogar pôquer faz parte. Jogar pôquer também pai. Nos abstrai. Nos envolve no raciocínio, é bom para a saúde também. Eu acho. Qualquer tipo de jogo, né? Você joga? Assim, eu jogo pôquer, eu gosto, porque o meu pai jogava com os amigos, assim, mais uma brincadeira, mas meu pai jogava em casa. Então, sabe aquela reunião, né, dos amigos e todo mundo lá reunido? E eu pequenininha observava bastante. E eu e meu irmão, a gente ficava muito próximo a esses jogos. E a gente acabou aprendendo algumas coisas. Claro que faz tempo que eu não jogo, não é uma coisa que eu faço agora muitas vezes, né? Já fiz, gosto, acho muito legal. Fala dos seus negócios, tem produto, vai ter um livro? Vai ter um livro. Mais um? Mais um, é meu segundo livro. E esse livro ainda nem tem nome, a gente está ainda construindo. E aí, né, se Deus quiser, esse ano, não, se Deus quiser não, vai sair esse ano. É um livro muito lindo, eu vou contar muitos segredos. Que eu nunca contei, a Maurizinho. Uau! Você quer saber? Você quer, né? Eu quero todos. Mas você tá tão bem também. Nossa, você tá tão bem. E, gente, já faz 20 anos que a gente troca essas entrevistas e ele tá a mesma coisa, não tem nem ruga. Um dos segredos que ela vai contar é que eu faço aulas com ela. Olha, eu tô muito feliz hoje porque tá de volta ao meu programa, o Caio. O Caio andou de férias por aí, agora voltou. E nós estamos falando em fitness, em musculatura bem calibrada. Sim. Caio Fischer, entre. Caio. Tudo bem, Caio? Que bom que você está de volta. Não, eu falei para ele que eu criei ele. Porque quando eu entrei no Dantino, imagina, ele era assim, né? O que você fazia lá? Você eu era o feto. Ele era o feto. O cara pode ser modelo, senhor. Não, gente, ele... Agora. Olha. Agora, porque quando você... Mostrar? Caio, quando você estava comigo no início... Eu não tinha nem queixo. Você era meio molenga, meio molengão. É todo molengão, Caio, agora tá todo... Foi boa a volta, não? Olha, há 8 anos atrás, e o Amaury tá congelado, né? Porque você tá igual. Você tá, o Amaury tá igual, o tempo não você passa. Falou que eu tô congelado? Não, isso é bom, não é? Não, você ficou gelado. Olha só, eu tô muito feliz de estar de volta. O Amaury, o pouco que eu sei de televisão foi esse cara que me ensinou. Nossa, eu trabalhei em outras emissoras, mas assim, é uma aula. E fora que ele tem um coração gigantesco. E ele poderia fazer stand-up, porque ele é tão engraçado. Porque assim, você não sabe o que é isso. Ele tem tiradas, eu já vi. Eu tô muito feliz, a gente vai aprontar muito junto. E obrigado por me receber de novo. Você é um pai pra mim. Pai, então vai trabalhar. Olha só, o teu canal no YouTube, assim como eu também tenho, tá bombando. E a Solange deu uma dica exclusiva para vocês mulheres. Ó, tá aqui, entra lá, acessa que vocês vão gostar. Surpresa. É isso. Solange Frazão. Olha, Camila Belliato, que está linda, veio especialmente para poder solenizar a chegada do Wish Money. Renan, ela é a cabeça? Ela que manda em tudo. Os detalhes aqui foram feitos por ela. Tem um ditado que é assim, happy wife, happy life. Então é isso aí.
Gostei, parabéns, viu? Camila, tá lindo. Obrigada, tá querido. Lindo. Muito obrigada. A gente tá, hoje são mais de 1.500 pessoas aqui convidadas para que a gente possa fazer um evento sensacional, trazer essa holding fantástica, multinacional aqui para o Brasil, que está chegando com tudo na nossa edição da América Latina, né? Mas faremos o mesmo evento em todos os continentes do mundo, porque a nossa empresa realmente está tomando assim, uma proporção inimaginável. Nós estamos no Rio. É, vai ter outra cidade brasileira? Não, no Brasil, um evento dessa dimensão ainda não, né? Mas a gente tem um projeto para que no ano que vem façamos em São Paulo, no Allianz Parque. O Renan e você rodam o mundo o tempo todo. Exatamente. Você e o Renan. Exatamente. Eu e o casados, solteiros. Noivos. Noivos. Morando junto, quase casados. É. Né? E sim, nós de fato rodamos o mundo inteiro levando esse grande movimento, né, do mercado financeiro, de que o mundo está mudando de fato. E com todas as. Com tudo aquilo que a gente tem de conhecimento, não só de pessoas, mas do mercado financeiro também, podendo promover esse novo mindset para as pessoas, para que elas tenham oportunidades de crescimento de vida. Atrás de um grande homem, sempre existe uma grande mulher, vou repetir, muito cansada. Correto? Olha, dá um trabalhinho, né? Mas nós somos sócios também, não só noivos. Somos sócios também. Eu sei. E a gente faz um trabalho, assim, realmente muito expressivo. Tanto é que hoje temos aí na Wish Money mais de 70 mil afiliados no mundo inteiro em 3 meses. Vocês dois formam uma unidade. Exatamente. Parabéns. Obrigada, querido. Muito obrigada. Vamos em frente. Amém. Está elegantérrima. Denilson, chegando e abafando com seu sorriso. Grande Amaury, satisfação, sempre uma satisfação. Igualmente. Como vai, Renata? Fã? Tá ótima, tá ótima. Continua descontraída, comunicativa como sempre, linda. E você lá na Band? Tá tudo bem, a gente tem... Bom, você conhece, né? A gente tá com o programa lá já há algum tempo. São 12 anos de programa, a gente tá super feliz, resultado... É, cada dia melhor, e eu e a Renata, a gente tem uma sintonia muito bacana, né? Parece que a gente já se conhecia de outras vidas, e o público acho que percebe isso, acho que o sucesso do programa é graças a essa interação que a gente tem, essa sintonia que a gente tem, e aí o pessoal de casa acaba aceitando e gostando e sentindo. O Caio que tinha uma fofoca do Denilson, qual é a fofoca? Qual é a fofoca? O Caio, cara. Qual é a fofoca, Caio? Denilson tá que tá, hein? Eu quero saber seguinte... Não, tem algumas coisas. Vamos lá, vai. Fofoca. Vai, ele gosta. Vamos começar a bomba. Ok. Você é um cara empreendedor, né? Mais ou menos. A minha esposa é mais. Você chegou à conclusão que banda de pagode não é um bom investimento? Não é um bom investimento. Vai por mim. Mas não. Aliás, assim, é um bom investimento. Você montou uma banda de pagode? Não, não. A banda já estava montada. Um amigo, ex-amigo dele, o Belo, ele investiu no Soweto. Botou 5 milhões, não recebeu não, foi nenhum. Foi 1 milhão. Foi a história milhão? É a seguinte, foi 1 milhão, isso em 2000. E aí tinha uma multa rescisória com o Belo, que era o vocalista. E aí depois de algum tempo ele pediu pra sair do grupo, pra fazer carreira solo, e esqueceu da multa rescisória. E aí eu entrei com um processo, esse processo foi finalizado agora, recentemente, e aí a dívida tá em 5 milhões e pouquinho. Vocês são brigados? Não, ele... E você, o Belo? Eu nunca tive brigado com o Belo. Nunca tive brigado com o Belo. E sempre falo nas oportunidades que eu tenho, que como artista, você tem que aplaudir, porque realmente ele é um bom artista, ele canta muito, Deus deu um dom pra ele muito bonito, que é a voz. Só que o artista, num contexto geral, não pode ser só a voz, né? Ele vai resolver. Tomara, tá desde 2000. Eu aprendi, sabe o que eu aprendi? Que quando um cara com experiência se encontra com um cara que tem dinheiro, o cara que tem dinheiro fica com a experiência... E o cara que tem experiência fica com o dinheiro. Não dá pra ficar com os dois? Porque a experiência é pra você administrar o dinheiro. Agora olha só, o Denilson hoje tá todo dia lá com a Renata Fã. E todo mundo só se fala no Neymar. Com tantas lesões, você acha que o Neymar é capaz de se reinventar? Lógico e que é. Capaz de ser o melhor jogador do Lógico mundo, como que é. O Ronaldo se reinventou? Tá louco. O Neymar é um talento. O Neymar é um talento.
É o melhor jogador que a gente tem, depois do Kaká, que foi, acho que em 2007, o melhor jogador do mundo. A gente não teve outro brasileiro sendo o melhor do mundo, sendo referência no futebol europeu. E o Neymar é o nosso cara. A gente tem que cuidar do Neymar. Vou mudar de assunto. Você viu o tamanho desse evento? Lindo. Que evento? A chegada da Wish Money. Wish Money. Ao Brasil. E você é jogador. Você Gosto. Joga o quê? Gosto Além de poker. Futebol. Eu comecei a me aventurar no poker há uns 4 anos, né? É um jogo que é interessante, o jogo da mente, né? Não é um jogo de azar, nem jogo de sorte, nem nada disso. É um jogo da mente. Você aprende a conhecer o adversário. Eu fiquei durante 3 anos sendo patrocinado por uma empresa de poker e foi algo que me encantou. Tive o privilégio de ir para Vegas. Foi. Que foi maravilhosa a experiência. Aprendeu a fazer a famosa poker face. Poker face. Poker face. O cara tem que ir? Não tem? Tem. Você tem que ter Tem uma contração muscular, facial, isométrica, para poder entrar no adversário. Assim, a gente está longe. Eu, por exemplo, estou muito longe desses grandes profissionais, né? Que tem a facilidade de ler a mente do adversário e às vezes entender a carta que o cara tem na mão. Eu estou muito longe disso. Brinco, gosto de jogar. Acho que é um esporte que está evoluindo e crescendo muito aqui no Brasil. E, logicamente, com os parceiros e essa divulgação da imprensa é super importante para que o poker cresça ainda mais. Denilson! Caio Basílio, que é o produtor oficial do Wish Money no Brasil. Vira essa câmera pra cá, porque tá tendo uma palhinha aqui, né? Hein, Caio? Tá tendo uma palhinha. Na verdade, nós produzimos um cenário de Vegas, né? Nós trouxemos celebridades incríveis, né? Nós temos hoje o Felipe Mojave, Cadê o Mojave? Olha o Mojave lá. Olha o Mojave ali, olha o Mojave ali. Olha o Solange Frazão aqui. Solange Frazão, Denilson. Além do Renan Bastos, né? Ok. Grande Renan. Então, nós estamos com um poker incrível e maravilhoso hoje. Nós fizemos uma noite especial, uma produção especial, né? A gente está com muita coisa boa nesse evento. Esse evento, na verdade, ele foi um evento que nós tivemos ele como um desafio, né? Porque nós tivemos pouco tempo de produção, né? E essa produção ficou incrível, fantástica, com muitos detalhes, né, harmoniosos e muita coisa boa. Vamos perguntar para o Mojave. Mojave, dá uma palha para a gente. A gente está falando uma coisa que você me parece está bem atualizado, que é a possibilidade do poker virar esporte olímpico. Você acha que vamos chegar a essa situação? Vem cá, Caio. Prazer falar com você, Amaury. Prazer também, muito querido. Obrigado. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Na verdade, o pôquer já poderia ser sim esporte olímpico. Eu tive a felicidade de participar das duas seleções de pôquer até hoje, né? Então fui convocado igual a seleção de futebol e tudo mais. E a gente foi vice-campeão mundial as duas vezes. Então o Brasil hoje é uma potência do pôquer. Um dos melhores países no pôquer é o Brasil. E esse último campeonato, ele foi inclusive um pré-teste, né, da International Federation of Poker, que todos os esportes passam por esse pré-teste para poder fazer uma aprovação antes de virar um esporte olímpico. Então existe chance, assim como o futsal só entrou agora, né, como esporte olímpico. E o pôquer é um esporte muito mais novo, né, e diferente, porque é um esporte da mente, não é um esporte físico. Então está quase na hora. Eu acredito que isso vai acontecer. Não sabemos ainda quando, mas vai. Você tem que trabalhar para isso. É meu trabalho, minha responsabilidade. Obrigado. Prazer em vê-lo nessa mega festa. Cara, parabéns. Obrigado, Amaury, obrigado. Tem que fazer isso aqui no Brasil inteiro. Vamos fazer pelo Brasil inteiro. Na verdade, a produtora hoje está tomando um mercado incrível e maravilhoso. E mais uma vez agradeço a sua presença, ok? Muito obrigado. Escondido aqui.
Olá, Mauri. Hoje eu recebo esses amigos que cantam e compõem juntos desde a adolescência. Com mais de 20 anos de carreira, suas músicas já foram gravadas por grandes nomes, como Bruno e Marrone, Daniel, Michel Teló, Eduardo Costa, entre outros. Agora, no quadro Passatempo, eles vieram nos contar mais uma novidade da carreira. Com vocês, Tony e Kleber. Por mais que você fuja, seu amor sou eu. Prazer em revê-los, Tony e Kleber. Prazer enorme, nosso. Mais de um ano que eu não estou com vocês e é um prazer muito grande. Prazer agora, nosso. Vocês já me contem logo a novidade que vocês têm para contar, que é muito boa. Olívia, o ano passado nós viemos com a novidade da nossa voz. Exatamente. Que é uma música que nós compusemos e que foi gravada por 25 metros. Que nós tivemos até hoje, né? E como é que se chama? A música chama-se Única. Única. É. Isso. Dá pra tocar um pedacinho? Inclusive, eles devem estar lançando a música Única agora em Barretos, lançando ela pra todo o Brasil, todo mundo, bacana, né? Bacana. Um pedacinho lançar dela. Também, né? Um pedacinho. Feito flor do mato, nossa história tem raiz. Desde muito cedo, tudo começou em mim. Primeira inspiração, sem deslizar do tom, um amor que não tem fim. Linda, linda. Só um pedacinho, né? Não, é linda. A gente não vê a hora de ouvir ela na voz dos amigos, né? Tony, recentemente vocês fizeram uma parceria, né, com João Isso. Bosco e Vinícius e lançaram uma outra música, um outro trabalho, eu não sei se foi um... Foi uma música nova agora que a gente acabou de lançar. Eles são maravilhosos, são dois amigos nossos desde muito tempo. E já haviam gravado algumas canções nossas junto com o Bruno Marrone. Uhum. E aí nós... convidamos eles para gravar uma música com a gente e eles gentilmente, além de fazer um arroz carreteiro na casa deles, opa, fomos lá e gravamos e ainda fizemos um clipe junto. Uma música chama-se Fiel Separado. Então, canta um pedacinho, por favor. Mais ou menos assim, ó. Por algo bobo a gente terminou. Foi culpa sua, culpa minha, não foi falta de amor. De novo eu tô sozinho aqui pensando, o que que a gente terminou gostando, vai saber. E fica um querendo saber.
Renato Teixeira. Isso. Maravilhoso, Renato. É maravilhoso. E uma característica muito especial é que o Daniel Alves, né? Daniel Alves. E agora tá no meu tricolor, graças a Deus. Exatamente. Né? Cantou essa música. O Daniel é um grande amigo. Imagine o sucesso que ele fez nas mídias sociais. Novas parcerias por aí? Olha, a gente sempre procura, né? Eu e Tony, nós somos movidos por isso, né? Por buscar desafio, alcançar objetivos, mas a gente não tem ideia, assim, aonde vai chegar a nossa música, para quem vai ser o convite. O Tony sempre fala que a música, ela encontra o seu intérprete, né? Então a gente tá com vários projetos de composição, já estamos compondo as nossas parcerias para 2020, né? Bom, que pena que vocês não podem cantar um pedacinho, né? Lógico que a gente pode. Claro que pode. Pode. Eu duvido? É. É pra já, você quer ouvir? Eu quero. Já. Lógico. Pra já, então. Claro. A música já tá pronta. Claro. Vai. Então? Eu não desfaço, que sem você não tem sentido. Eu não desfaço nem sequer na frente dos amigos, não desfaço a saudade que eu sinto agora. Essa dor no meu peito, não quero ir embora. Eu não desfaço o cheiro bom dos seus cabelos. Eu não desfaço que eu adoro te ver no espelho. Não desfaço quando eu bebo, eu grito o seu nome, te chamando mil vezes pelo telefone. Duvido que você não tenha o mesmo pensamento, que eu não sou mais o dono do teu sentimento. Duvido que não chora à noite no seu quarto, quando está sozinha olhando meu retrato. Duvido que não queira em plena madrugada bater em minha porta, aparecer no nada. Eu duvido que não vai querer fazer amor comigo até o amanhecer. Linda, linda. Muito bom. Eu agradeço muito pela entrevista. Obrigado. Adorei. Você sabe que você é a nossa rainha. Obrigada, Tony. Pouquinho demais, né? Você é. Obrigada. E agora eu quero que vocês cantem aquela música que vocês sabem que eu adoro. Olha, de agora em diante está instituído que ela vai ser a sua música para nós. Ah, que bom. Obrigada. Porque nós compusemos essa música junto com o Ratinho, com o apresentador Ratinho. A ideia foi dele numa pescaria que nós fizemos. Falou, vou dar um título pra vocês. Esse título chama-se Até Cicatrizar. E explicou pra gente o que ele imaginava do título da música. E aí nós escrevemos a música e parceria. Uhum. Obrigado, Ratinho, pela ideia. A música rendeu.
Muito bem, eu agora estou em São Bernardo do Campo, algo que eu faço religiosamente todo ano para poder registrar essa festa monumental do aniversário da cidade. Dessa feita, São Bernardo está comemorando 466 anos. Só tem gente bonita, só tem gente simpática, gente que faz São Bernardo acontecer, gente que faz o país acontecer pela importância da cidade. Eu vou me aproximar do prefeito Orlando, da primeira-dama Carla, que é deputada estadual. Carla, quando nós nos encontramos aqui, eu falei, você vai ser eleita. Sim. E hoje ela é uma deputada estadual, muito ativa e já com projetos apresentados. Trabalhando bastante. Obrigada, Mauri, obrigada a todos. E é verdade, o ano passado você estava nesse período e falou isso. E estou lá agora, ganhei. E graças a Deus estou podendo fazer alguma coisa pela cidade. A Mauri pé quente. A Mauri pé quente. Aí, olha aqui, corta. Mostra imagens do Orlando e Dona Carla chegando na festa. Olha só. É um carro, vocês estão entrando de carro dentro do salão. É isso mesmo, Orlando? Porque esse carro é a estrela da noite. Igual a este que eu entrei, o lucro do jantar do ano passado, Amauri. Nós entregamos 25 carros para as entidades filantrópicas. E o resultado deste ano, que eu já posso antecipar para você, outras 25 entidades serão contempladas com carro zero quilômetro, fruto da solidariedade pura. E com a tua ajuda, porque ao vir aqui mostrar, incentiva as pessoas quererem participar no outro ano. Olha, é um fato inusitado. Nós estamos com a capacidade máxima, 1.250 pessoas. Pernambuco, faz uma imagem geral, eu quero uma geral sua. Olha que festa maravilhosa. Nós estamos aqui nos estúdios da Vera Cruz, os famosos estúdios da Vera Cruz, que marcaram a época do cinema brasileiro e que ainda continuam em atividade. E olha que coisa linda, linda, linda. Você que conhece tudo de televisão, hoje a festa é do Fundo Social, as pessoas participaram, mas voltou a gravar aqui. É, Gugu Liberato já esteve gravando aqui no Vera Cruz, Luciano Huck, Xuxa, Gisele Bündchen. Nós devolvemos a origem pela qual o Vera Cruz foi criado pelo Titino Matarazzo. E isso estava abandonado, Amauri, completamente recuperado. E eu não preciso falar, as imagens mostram, aqui nós fazemos evento. E no pavilhão ao lado se tornou um produto exclusivo para a indústria da televisão brasileira. Internacional. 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 E a Mauri, não para por aí, viu? Este mês de agosto é o aniversário da cidade, você tão bem colocou. Nós vamos entregar dentro do mês de agosto 500 milhões de obras à população de São Bernardo. Não estou errado e nem louco, tá? Eu já sabia disso. 500 milhões. Piscinão, viaduto, praça parque, escola reformada, é o maior volume de obras entregues. Porque político gosta de falar que está fazendo. Isso eu já fiz, agora eu estou entregando. Entregando. Carla, você como deputada estadual, eleita com... 90 mil quase. 90 mil votos. 90 mil. Você já tem um projeto que você apresentou. Sim. Fale sobre ele. Sim, esse projeto foi o primeiro, na verdade, que foi para aprovação. Tenho muitos outros projetos, mas esse, por ser um projeto mais simples de convencer os colegas, foi o primeiro, que é o L'Étape Brasil da Tour de France, que é o maior evento de ciclismo no mundo. E isso só traz benefícios para onde ele se instala. Então, ele já está aqui no Brasil há 5 anos, agora será no dia 29 de setembro, em Campos do Jordão, e é o segundo ano que é realizado em Campos do Jordão. Campos do Jordão é uma cidade que tem uma estrutura muito boa para acolher as pessoas, e a quantidade é muito grande, isso movimenta bastante o comércio, o turismo, fomenta toda a cidade ali. Então, eu fiz esse projeto para mantê-lo na cidade de Campos do Jordão, onde eu fui a deputada estadual mais votada, eleita, né? E eu tinha que dar uma contribuição por isso. Então, fiz essa solicitação e agora vou entregar ao prefeito Fred. Orlando, e a chegada do metrô?
é uma expectativa enorme. É uma desusada expectativa, não é? O governador Dória... Explica para o Brasil. Explico. O governador Dória alterou de maneira acertada o que seria um VLT para um BRT, dando a mesma dinâmica, a mesma velocidade. E anunciou a linha 20 Rosa. Eu acho que o Rosa é em homenagem à Carla. Vai sair da estação Afonsina, passa pelo Rua de Ramos, Taboão e vai até a Lapa. Este metrô convencional, subterrâneo, um investimento de mais de 10 bilhões... Uma conquista importantíssima para a nossa cidade. A Carla tem nos ajudado, eu fui deputado muitos anos, conheço do tema. E além disso, ela também nos ajudou a cidade. Ela falou, você prefere um projeto de lei ou recurso? Eu falei, eu quero recurso. Então está vindo 10 milhões para equipar um novo hospital que nós vamos entregar o ano que vem, novo em folha, 250 leitos, emendas parlamentares. A dupla está indo bem aqui, ajudando São Paulo e ajudando São Bernardo. Eu sou admirador de vocês, hein? Gratuitamente. Me sinto altamente homenageado de estar aqui como convidado nos 466 anos de São Bernardo do Campo. Vamos lá. Carla. Obrigada. Isso é um festão. Você é nosso convidado. Comida. Não, isso é uma coisa, hein? Festa desse tipo, desculpe. Não prima, como vocês sempre primaram, pela qualidade da comida, pela qualidade da bebida. Ele tem bom gosto. A maioria, as pessoas pagam, reconheço que é caro o valor do convite. Então a gente tem que oferecer um bom jantar e uma boa festa. Senão não voltam. Todo ano aumenta porque a gente serve bem. Viva! Viva São Bernardo do Campo, viva Orlando Morando e viva Dona Carla. Muito obrigada. De quem eu sou fã. E de quem este programa anteviu a eleição como deputada estadual. E tenho certeza que você fará um belíssimo mandato. Muito obrigada. Orlando, obrigado. Não vai esquecer de mim, hein? Pro ano que vem quero estar aqui. Já está intimado para estar conosco aqui o ano que vem. Vamos ver a festa que ela está borbulhando. Braga, Benedito Braga, presidente da Sabesp, tão importante, né? Nada. Sabe sobre o que nós estamos falando aqui? Sobre ter vontade de fazer ginástica. Isso mesmo, é importantíssimo. Mas eu não consigo. Eu também não. De manhã não. É, de manhã não, mas é o único horário que a gente tem. Que tal você estar na Sabesp? Despachante também não tem horário. Não tem horário, é uma desgraça. Vamos assimilar isso. As nossas imperfeições. Pronto, e vamos viver. Olha, que bom que mais uma vez a Sabesp, Benedito, está aqui nessa festa de São Bernardo do Campo, né? São 466 anos. A Sabesp exerce uma posição importante na cidade e no Brasil inteiro. E eu queria uma palavra sua. Publicamente, todo mundo quer conhecer o presidente da Sabesp, que a Sabesp está na vida de todos nós. Sem dúvida, a Sabesp hoje está em 373 municípios de São Paulo. É a quarta maior empresa de água e saneamento do mundo. Coletando e tratando esgoto, produzindo água potável. Temos uma companhia que metade dela é do setor privado. 49,7% das ações da Sabesp na Bolsa de São Paulo e Nova York são do setor privado. 50,3% do governo. Então é uma companhia mista, mas com uma influência do setor privado muito importante. Agora, Braga, e a situação dos mananciais? Está indo muito bem. Olha, 2018 nós tivemos um inverno tão severo quanto da crise de 2014. E ninguém percebeu. Ninguém percebeu que nós passamos por uma situação como essa. Por quê? Primeiro, fizemos as obras que eram necessárias. Segundo, as pessoas passaram a ter
um comportamento muito melhor em relação ao uso da água. Muito mais parcimonioso, racional e eficiente. Queria falar também, aproveitar, eu sei que não é o momento, nós estamos num momento festivo, não é? Mas o novo Rio Pinheiros, o Brasil inteiro sabe a importância do Rio Pinheiros no contexto paulista. E você tem notícias? Tenho. O Rio Pinheiros é um ícone brasileiro. Não é um ícone só de São Paulo. E nós, ao longo dos últimos 30 anos, a Sabesp investiu quase 3 bilhões de dólares. Isso aí são 12 bilhões de reais na limpeza desse Tietê e desse Pinheiros. Tietê e Pinheiros. Tietê e Pinheiros. É tudo uma coisa só, porque o Pinheiros é um afluente do Tietê. E aí, o que acontece? Nós ainda não vimos o resultado. Por quê? Porque é um desafio enorme. E o que nós estamos fazendo no Pinheiros? Nós estamos inovando do ponto de vista tecnológico e de contratos. Estamos pagando por resultado. Não é? Não estamos contratando uma obra. Nós estamos dizendo, olha, nós queremos o rio afluente, o córrego que chega no Pinheiros, com uma qualidade melhor. E só se o empreiteiro conseguir fazer isso, é que nós pagamos. Eu confio no Braga. Um abraço, querido. Prazer em revê-lo. A Juliana, que está comigo, a primeira dama de Campos do Jordão, ao lado do prefeito Fred Guidoni. Tudo bem, Fred? Amaury, um grande prazer estar com você novamente. É um privilégio estar batendo um papo com você numa festa tão bonita como essa. Então, o que une Campos do Jordão e São Bernardo do Campo nessa noite? Olha, além de uma amizade muito grande com o prefeito Orlando Morando, a nossa deputada estadual Carla Morando, que foram os mais votados da história de Campos do Jordão, um privilégio também de estar aqui num evento do Fundo Social de Solidariedade, com o envolvimento da sociedade civil de São Bernardo, comemorando 466 anos de história. Nós estamos aqui para trocar experiências, aprender, levar um pouquinho desse evento brilhante de São Bernardo para Campos do Jordão. Ô Juliana, a temporada foi boa, foi muito boa. Maravilhosa, um público recorde no Festival de Inverno. Público recorde. Exatamente, 151 mil pessoas participaram do festival, além dos 700 mil visitantes que a cidade recebeu. Então, Campos do Jordão realmente está orgulhosa, né, de estar preparada para atender tantos turistas com quanta qualidade como os turistas que vão visitar Campos do Jordão. Beijo, Juliana. Prazer. Viva Campos do Jordão! Fred, um abraço, querido. Você já está se despedindo do prefeito? Cláudia! Alô, Cláudia! Tudo bem? Como vocês estão indo embora, a festa não começou. Sinel tem uma vida muito puxada, mas veio prestigiar, o que já nos alegra muitíssimo estar aqui com ele e com a Cláudia nessa noite. Ô Mauri, é que nem vinho, quanto mais o tempo vai, melhor ele fica. É verdade. Sinel, olha aqui para a câmera. Vem cá, Cláudia. Vamos falar um pouquinho dessa noite maravilhosa. É, aliás, todo ano se repete, o aniversário sobre gestão do Orlando Morando é maravilhosa, né? E eu queria a sua palavra, que é importante. Orlando, ele é um cara que só soma. É um homem que pegou esse município, revitalizou, deu oxigênio. Hoje nós temos, eu vou dizer assim, um município respeitadíssimo, com um índice de aprovação lá em cima.
Para mim, eu sou muito fã do Orlando. Você, como empresário, tem negócios aqui? Tenho, sim. Eu tenho vários funcionários aqui. Hoje, a Gocil emprega no município de São Bernardo quase 1.000 funcionários. A Gocil? Justamente. Quantos? 1.000. Viva, Cláudia! Viva. Essa notícia, isso é que eu gosto de ver no empresário. É porque ele gera de emprego. No país está precisando tanto, não é, Cláudia? Verdade, Amaury. Prazer estar com você nessa noite. Estamos aqui prestigiando o Orlando e a Carla. Obrigada pelo seu carinho também com a gente aqui. Obrigado, querido. Obrigado, viu? Parabéns pelo seu trabalho, pelo seu sucesso, Cláudia. São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo. Fala, Rosi. A Rosi, você quer fazer alguma pergunta para o Sinel? São meus queridos amigos, adoro os filhos dele, é uma família que a gente tem o maior carinho, família com família, são muito queridos. Eu quero aqui fazer uma homenagem ao meu querido colega Carlos Carreira, que é o presidente da TV mais ABC, que é um dos maiores divulgadores do ABC, consequentemente São Bernardo do Campo, e 17 anos da carreira. Boa noite, Amaury, boa noite, amigos. Amaury, 17 anos da TV mais, fazia 1º de setembro, Amaury. Parece que foi ontem, mas há 17 anos a gente resolveu trabalhar um canal local, né? E deu muito certo. Graças a Deus, a TV Mais é um sucesso aqui para a região de Santo André, São Bernardo, São Caetano, Mauá e Diadema, que é a nossa esquina, Maurê, a nossa esquina. Onde a minha repórter, Isa Stein, tem um programa fixo de grande sucesso. Isso, o Revista Mais. Aliás, mandar um beijão para a Isa Stein, né? Figura sensacional, uma profissional. Amaury, você tem uma das melhores apresentadoras no seu casting. Olha, parabéns. Mandar um beijão porque ela é sensacional. E ela faz o Revista Mais diariamente com a gente. Carreiras, você tem um novo projeto chamado IUTV. Isso. Como é que vai ser? Então, na verdade, a IUTV é um projeto do Arnaldo Stein. O Arnaldo Stein é um diretor executivo de uma grande emissora, da mídia impressa. Aí o Arnaldo fez um contrato comigo, com a produtora TV Mais, né? E aí então, nasceu o IUTV. E aí nasceu a IUTV, no canal 527 da NET, para São Paulo toda, né? A gente chama que é um canal paulistano, Amaury. É um canal porque realmente a gente vai focar para o paulistano esse canal. Carlos Carreiras, nessa noite especial. A Sandra e o José Eduardo Moreira, é o presidente da Comgás. Aliás, a Comgás, historicamente, prestigia a festa de aniversário de São Bernardo, não é? Com certeza, Amaury. A Comgás, inclusive, vamos falar para você uma curiosidade dela. Agora, no dia 28, faz 147 anos. A Comgás é uma companhia que teve a origem no centro de São Paulo e o objetivo era iluminar as ruas e avenidas na região central de São Paulo. E veio para São Bernardo atrás das empresas. E tem hoje quase 2 milhões de clientes. Vamos chegar provavelmente, Amaury, em dezembro, com 2 milhões de clientes em 88 municípios da Grande São Paulo. Tem um aumento de muitos quilômetros de gás encanado até 2024. É uma meta, tem uma meta. Amaury, o mercado de gás está abrindo. A agenda lá do governo federal, Paulo Guedes, a equipe econômica, está abrindo o mercado. A Comgás hoje é a maior distribuidora do país. E a grande maioria é estatal ainda. Vai abrir o mercado. Vai abrir o mercado. Vai abrir o mercado. O que significa isso? Explica que tem muita gente que não consegue captar. Hoje, você tem no país 27 concessionárias de gás. Somente 4 são privatizadas. As demais ainda são sobre o controle da Petrobras e dos estados. Agora, com essa agenda do governo até 2024, foi feito um acordo onde vai abrir o mercado de gás natural. O Ministério das Minas e Energia aprovou esse projeto de expansão.
Exatamente. Ou seja, você vai ver, nos próximos 2 anos, grande parte das distribuidoras vão ser privatizadas. E o mercado vai abrir, com grande geração de mão de obra e de emprego. O gás é fundamental. Tá gostando da festa, Sandra? Adorando, tá maravilhosa a festa. Não tenho o que falar. Todo ano você está aqui? Com certeza. Zé Eduardo, você fica sediado onde? Não, a Comgás, ela fica aqui na capital de São Paulo, em parte do estado de São Paulo. Mas, Amaury, vou te contar uma curiosidade. Eu sou do ABC e minha família é de São Bernardo. Então eu tenho a raiz aqui. Eu sempre fui muito bem atendido na Comgás. Ah, que maravilha. Obrigado, Sandra. Obrigada, vamos festejar e não falar de negócios. Opa, hoje. Vamos lá. E aí, ó, a Comgás está dedicando o seu patrocínio a essa noite tão importante, benemerente, aqui em São Bernardo do Campo. Maravilha, Amaury. Estamos junto com a cidade, temos raiz aqui e o Orlando Morando é um empreendedor. Ele quer ver a prosperidade aqui na região da Grande ABC. Eu não tenho a menor dúvida. Obrigado, Amaury. E a Carla também. E a Carla também. E agora é tempo de Prêmio Master Imobiliário, uma das festas mais importantes e pomposas de São Paulo e já tradicionalizada em todo o Brasil, o Prêmio Master Imobiliário. Eu recebo com grande prazer os meus amigos, o Rodrigo Luna, que é o presidente da FIAPSE Brasil, e o nosso querido Basílio Jafé, que é o presidente do Secovi São Paulo. 25 anos... O Prêmio Master está comemorando. Aliás, eu vou mostrar para vocês o Prêmio Master, que aqui está nas minhas mãos, olha que lindo. E quero que todos saibam, aqueles menos informados, que o Prêmio Master premia cases importantes de arquitetura, de urbanismo no Brasil. Dá uma explicada, mais uma vez, o que é o Prêmio Master? Amaury, nós estamos comemorando bodas de prata. 25 anos. A maior premiação da indústria imobiliária brasileira. Para mim é a verdadeira expressão da criatividade, do talento, do empreendedorismo brasileiro. Ele mostra o Brasil que dá certo. O Brasil das pessoas que produzem, geram emprego, geram renda. E acima de tudo, provém aquilo que é o mais importante para qualquer família. O lar, a habitação. Habitação. Basílio, agora o Prêmio Master, as pessoas... concebem os seus projetos e inscrevem. Perfeito. É isso. Exatamente. E aí há uma comissão julgadora e na data do prêmio estarão lá aqueles que foram aprovados. É isso? Exatamente. Nós temos todo ano uma série de cases que se inscrevem. São empreendimentos maravilhosos, Brasil afora, são profissionais com atitudes inovadoras, atitudes que vão de encontro ao que o mercado deseja e provocam grande sucesso. E todos esses cases disputam o que é melhor. E aqueles que serão contemplados vão receber seus prêmios no dia 28. Coloca imagens da última festa. O nosso programa muito se orgulha de ter registrado e ter nos seus arquivos esses 25 anos do Prêmio Master Imobiliário. Olha o Monte Líbano de São Paulo, como fica. São mais de 1000 convidados, não é, Rodrigo? Mais de 1000 convidados. Mais de uma mil linda convidados. Festa, sempre com um show artístico maravilhoso e que é sempre uma grande surpresa. Você sempre quer dar o furo aqui no seu programa, mas... É que todo mundo fica muito curioso para saber qual vai ser a surpresa da noite, não é? Já tivemos coisas ótimas. Artistas profissionais, coreógrafos, como vocês estão vendo aí o espetáculo, e afora a confraternização de uma classe tão importante para a economia brasileira. Qual é a atração desse ano? Eu vou dar uma dica. Fala da surpresa. Posso dar uma dica? Sim. É um dos casais mais importantes do meio artístico brasileiro que eu já conheci na vida. Mas eles serão os mestres de cerimônias? Eles serão os mestres de cerimônias e os nossos artistas da festa. E os artistas também. É. Vai haver um show também? Vai haver um show, como todo ano nós entremeamos as entregas de prêmio com o show que os nossos artistas vão realizar. Todos eles estão nas grandes peças de teatro que existem hoje em São Paulo e o casal principal
eu diria que todos vocês conhecem. E quando virem, quando chegarem, todos vão reconhecer e acredito vão ficar muito satisfeitos. Eu estou vendo mais imagens aí das festas, né? Das últimas festas. Quantos convidados nós teremos esse ano? Mais de 1.200 convidados. Mais de 1.200 convidados. Não tem mais festa assim não, hein? Do Prêmio Master Imobiliário. Agora, quantos serão premiados no palco? Nós teremos 20 cases premiados, que foram aqueles selecionados, eu diria que a fina flor do mercado imobiliário brasileiro. As melhores realizações do mercado. E olha, são 1.200 convidados e nesse ano com uma série de diferenças, que é o que as bodas de prata que o Rodrigo mencionou merece. Será um tratamento absolutamente diferente. Secov e Fiapse, eu nunca deixo vocês saírem daqui sem roubar um pouquinho da munição que vocês tão bem carregam, não é? Que é o mercado imobiliário brasileiro. Sem fazer uma pergunta, que tipo de conselho vocês dariam ao meu público, aqueles que estão sempre de olho no mercado, aqueles que têm um dinheirinho dormindo na gaveta para escolher a hora certa de investir? A palavra de vocês é muito importante. Mauri, nós estamos vindo de anos muito difíceis para o Brasil inteiro, para a economia inteira. O mercado imobiliário não é muito diferente, mas nós estamos numa transformação muito forte. A grande verdade é que durante esses anos todos, os preços foram depreciados. E esta transformação vai ser acompanhada de preço. Então, o meu conselho é, quem estiver no radar e estiver pensando em comprar um imóvel, esta é a hora de comprar. É a hora de vai comprar num preço muito bom. Nós temos uma recuperação econômica? Estamos. A perspectiva para o segundo semestre da economia do Brasil em geral é boa. E no setor também. Quando a economia vai bem, o mercado imobiliário costuma ir muito bem, porque é quando as pessoas têm confiança para comprar, têm confiança de que o emprego vai bem, as pessoas podem se desenvolver economicamente e vão lá e compram. E os nossos estoques têm diminuído muito. O primeiro semestre apresentou resultados espetaculares, como o Rodrigo falou, coisa que não acontecia há vários anos. Prêmio Master, dia 28 de agosto, no Monte Líbano. Muito obrigado, Rodrigo. Prazer em revê-lo. Obrigado, Mauri. Um abraço. Outro para você e até lá. Até lá. Até eu estarei lá com a nossa câmera para depois mostrar tudo para vocês. Aguardem. Eu tinha tanta vontade de conhecê-las de pertinho e hoje eu estou conseguindo e sou muito grato à nossa querida Adriana, à Alessandra e à Andréa.
Dantas. Sim. Deixa eu falar uma coisa das três, todo mundo sabe, mas vale reinformá-los, que são as únicas trigêmeas do mundo que competem juntas no fisiculturismo. E, na verdade, eram quadrigêmeos, não é? Somos quadrigêmeos. São quadrigêmeos, né? Tem um homem? Tem um menino, mas ele não mora aqui em São Paulo, mas é gêmeo também, nasceu junto. Qual é o nome dele? Alexandre. E ele mora em Brasília? Ele tá com a minha mãe. Tá com a sua mãe? Isso. Em Brasília? Isso. Quem saiu primeiro? O meu irmão Alexandre. É? Isso. Depois quem veio atrás? Aí depois veio a Alessandra. Alessandra. Depois eu, Adriana. Ah. E depois a Andréia. Depois eu, por último. Então você é a mais velha. Eu sou a mais velha. Mas não considero, na verdade, porque é 2 minutos diferentes, então não considero mais velha, não. Quadrigêmeo. Que legal. Olha, tem gente que não sabe o que vem a ser fisiculturismo. Uhum. Quem me explica? Deixa a Alessandra falar. Na verdade, fisiculturismo é uma modalidade esportiva voltada ao corpo, né? A beleza escultural do corpo. Beleza escultural isso. Do corpo. Isso. É trabalhar. Trabalhar o corpo, musculatura, para poder passar em avaliação. Então, é uma competição para mostrar a beleza, tanto feminina quanto masculina. Mas é uma modalidade diferente, ela não tem, você não vai ver em, por exemplo, Olimpíadas ou... É uma modalidade... Mas tem várias competições. Tem várias categorias, na verdade, né? Várias categorias. A nossa categoria é biquíni. Agora, o André, é verdade que vocês três eram tão magrinhas, mas tão magrinhas, sim. E as colegas de vocês na escola enchiam tanto, colocavam apelidos... Vocês sofreram bullying, sim, né? Sofremos, porque né, naquela época, o que era o bullying? Ninguém sabia. Hoje, sim, se falam de bullying, mas, na verdade, sofremos bastante com isso. É, usava dois sutiãs, duas calças. Dois sutiãs? Dois sutiãs. Pra ficar gordinha? Pra ficar cheinha, porque tinha as amigas mais cheinhas e você mais magrinha, você sentia sem peito, sem nada. Então, naquela época, a gente sofria bastante com isso. Era xingada de Olivia Palito... Tantos apelidos que davam pra gente, mas a gente ignorava como sempre. Mas hoje a gente é grata. Somos gratas, porque se você for pensar, temos 37 anos com cara de... Quanto? 28. 28? Somos gratas, porque naquela época sofremos, mas se você for pensar, era melhor ser magrinha sempre e depois com o tempo, né, e desenvolvendo aos pouquinhos. Mas nada, depois veio o silicone, veio o treino. Sim, agora nós treinamos. Nós treinamos. Quem resolveu primeiro ir pro fisiculturismo? Adriana. Essa foi a tua ideia? Isso. Aí você puxou as duas? Aí eu puxei as duas comigo. Lá em Brasília? Não, aqui em São Paulo aqui mesmo. Aqui em São Paulo. Em 2016. Mesmo. Eu fui convidada. Final de 2015, né? É. E fui convidada. Ah, por que você não participa? Eu sempre fui muito tímida, tinha vergonha. Então eu fui na primeira, que foi Estreantes. É. E era de biquíni e tudo, mas por ser magra, porque a nossa categoria é magra, mais slim. E aí eu fui, me classifiquei. Depois eu levei a Alessandra comigo. Aí ganhamos primeiro. Ganhamos. Isso, ganhamos. Você ganhou. E aí depois primeiro. Eu levei a Andréa junto. Aí não paramos. Aí a Andréa voltou para Itália. Competi na Itália. Participei de um campeonato que se chama INBB, que é um campeonato europeu. Você foi sozinha? Tava sozinha, porque o meu marido é de lá e meu filho também. É. Tava em casa, comecei a treinar, vi o ritmo delas e fui lá e tentei participar e ganhei. A única solteira é a Adriana. Sim. É, sim. E nada, 37 anos, você não quer casar? Eu já fui casada, tenho 2 filhos, um de 8 e um de 6. Então pronto. E agora eu tô bem, por enquanto eu tô bem. Agora diz que a Inglaterra tá fazendo um documentário com vocês. Na verdade, vieram, já fez. Vieram da Inglaterra para cá, porque afinal de contas elas são, vou repetir, as únicas trigêmeas do mundo que se envolveram com fisiculturismo, não é? Isso. E eles já gravaram o documentário? Já fizemos a gravação, já acabou. E agora eles vão gravar, acho que mais um pouco, nesse campeonato de sábado agora que a gente vai participar. Qual é o quando é esse campeonato? É SPFF, agora sábado. Aonde? Vai ser... É no Brasil. Aqui no Brasil. Isso, em Santo Amaro. Vocês já participaram de campeonatos fora do Brasil? Não, só eu participei. Só Andréia. Só você, não, esse da Itália. Isso, não é? Da Itália, participei de 2 campeonatos. E tem muita gente que faz fisiculturismo no Brasil. Tem um pouco muita moda, gente. Né? Essa coisa do fisiculturismo virou um pouco moda, porque já é uma modalidade antiga. É só que não era tão valorizada e reconhecida. É. Agora, com a moda do fitness, corpo, que hoje todo mundo é neurótico, né? Tudo fitness, academia, um pouco já influencia mais. Mas o fisiculturismo já é antigo, já é uma modalidade muito antiga. Hoje as pessoas tá enxergam com fisiculturismo as mulheres muito musculosas, aquela coisa, mas... Existem as categorias. A nossa categoria é a mais magra, mais
não tão musculosa, né? Então tem várias... Ah, vocês eram mais magra. Quanto? Muito magra. Muito magra. Muito magra. Mas o fisiculturismo deixa as pernas bonitas assim. Mas esse foi um dos motivos para entrarmos na academia. Por causa de desvalorizadas e os meninos não olhavam para nós. A gente tá vendo os filmes aí, tem muito músculo também. Depende da categoria. Depende da categoria. Vocês? A nossa é a mais biquíni, que é a mais natural possível. É simpatia, magreza. Beleza mesmo. Harmonia. Isso, não é nada muito exagerado. E tem as outras que body fitness, aí vai. Woman's physique, que é mulheres muito mais musculosas. Quantos que é um pouco caro a pessoa que vai fazer fisiculturismo. Não é qualquer um que consegue. Por que que é caro? Você tem que fazer investimento, você tem que pagar o biquíni, tem que pagar a inscrição, a pintura. A alimentação, que é cara, porque você tem que ter uma alimentação muito saudável. Alimentação. Suplementação. Me fala um pouco da alimentação. Então, alimentação, como a alimentação é voltada muito, quantidade de carboidrato, proteína, não é pouco. Você tem que fazer uma quantidade que é o seu preparador, que a gente tem um preparador que faz essa dieta. Então, custa caro, você não vai comer 3 refeições por dia, você vai comer praticamente de 6 a 8 refeições por dia. Então, depende do que você está buscando. Depende do que você está buscando, mas a nossa modalidade custa caro, porque é beleza, porque a nossa categoria principalmente vai muito, a mulher é muito, é cabelo, é maquiagem, é físico, é roupa. Então, é voltada para tudo. É um investimento. E hoje o fitness, a comida, a dieta natural, o que faz bem, tem custo, cara. Tem custo. Agora, o Adriana, e os treinamentos? Como é que é a rotina dos treinamentos? Tem que fazer ginástica, como é que é? Tem pessoas que acham que são magras, não treinam, mas treinamos pesado. Ah. Treinamos 5 vezes por semana. E 5 vezes por semana? E fazemos cardio, tem que ter uma rotina, é 50% treino, 50% dieta. Sim. Os treinos são puxados. Então, assim, tem que amar muito para poder, assim, para você seguir, porque às vezes você tá cansado, às vezes você se estressa, afeto psicológico. Então, assim, a vantagem do fisiculturismo é que nós aprendemos muito a você dar valor na comida, que às vezes você fica sem proteína ou sem carbo, então isso afeta um pouco o psicológico, então você tem que gostar muito, porque é a preparação. Por exemplo, hoje eu tenho que tomar 7 litros de água. Eu também. Na preparação. 7 litros de água? Litros? Isso. Eu pensei que fosse copos. Não, são litros. Litros de água. É uma preparação. Não, são os três últimos dias antes de subir no palco. É uma hiperhidratação. Faz xixi o tempo inteiro. Nem sai de casa. Ah, meu Deus do céu. Meninas, vocês são ótimas. Estão ganhando dinheiro com isso? Ah, nós somos empreendedoras. Somos empreendedoras, estamos lançando nosso negócio. Você tem patrocinador? Temos. Preparador. E estamos lançando uma marca de lingerie das três. Então, também trabalhamos com alguns doces fitness. Então, estamos no caminho certo. Tem esse documentário agora. Sim. Que vai rodar o mundo naturalmente. Sim, né? Isso, vai sair legal. No New York Times, né, também. Uhum. Então, vai ser bem legal. Oportunidades não vão faltar. Não tem no mundo, né? Nem... Eu estou falando de trigêmeas, mas tem gêmeas no fisiculturismo? Tem gêmeas, mas trigêmeas não. Já procuramos. As únicas. Obrigado, menina. Boa sorte para vocês. Obrigada. Estou aqui torcendo. Muito obrigada. É tudo igual, né? Tudo igual. Uma já namorou o namorado do outro? Não, antes de casar. Ele apanha. Gente, estarei de volta na próxima sexta-feira aqui na Rede TV. Obrigado, tchau.